Autoridades presentes, professores, alunos e demais convidados, boa tarde. Sejam bem-vindos à 17ª, a cerimônia da 7ª... Nossa! A cerimônia da 17ª Olimpíada de Matemática das Escolas Públicas e Privadas, OBMEP, de 2022, do município de São Paulo. Essa cerimônia é promovida pela Coordenação Regional da OBMEP do município de São Paulo, com apoio do Instituto de Matemática e Estatística da Universidade de São Paulo e também da Coordenação Central da OBMEP. Agora a gente vai convidar as autoridades para compor a mesa da cerimônia. Muito obrigada. Agora a gente vai passar a palavra aos nossos convidados, Paulo, professor Isaac Sei Dias. Boa tarde. Por favor, quem é aluno medalhista aí da UBMEP, levanta, por favor. Vamos lá. Ó, palma para vocês, viu? Já aqui representando não só a secretaria, mas também uma história de equipe curricular de matemática. E assim, o esforço que é para que a gente, lá da secretaria, consiga fazer com que vocês também sintam essa vontade, esse desejo de realizar essa prova, porque eu estava conversando com o professor Ronaldo ali, que não, isso daqui vocês não imaginam o percurso, os benefícios que vão trazer para vocês. A medalha que vocês ganharam vai servir para muita coisa na vida de vocês. Tá? É muito orgulho para nós aqui e dizer que a gente está muito contente com a quantidade de estudantes que a gente tem na rede estadual que participam. Só esse ano a gente teve pouco mais de 2 milhões de estudantes inscritos. E vocês fazem parte de um grupo seleto deles aí que leva a matemática com muito orgulho para nós. Tá? Mais uma vez, uma salva de palmas para vocês. E agora, com a palavra, o representante da Secretaria Municipal da Educação do município de São Paulo, o professor senhor Humberto Luiz de Jesus. Boa tarde. Boa tarde a todas e a todos. Eu vou arriscar, eu acho que aqui tem pessoas que nasceram no mesmo dia e no mesmo mês, mas eu não sei porquê. Prezadas senhoras, prezados senhores, prezadas estudantes, prezados estudantes. O secretário, o senhor Fernando Padula, ele pede compreensão e desculpa por não estar presente aqui. Quando dois eventos acontecem ao mesmo tempo, é necessário fazer escolhas. Nós estamos extremamente felizes de vermos essa quantidade estudantes nesse momento, depois de um período tão complicado pelo qual a gente passou e tantas coisas desafiadoras que faz a gente passar permanentemente em nossas vidas. Nós sabemos que resolução de problemas para muitas pessoas é quase sinônimo de matemática. Muito legal saber que temos tantos estudantes talentosos, talentosas. Muito legal ver muitas meninas, porque durante muito tempo pensou que matemática é coisa para homem, matemática é coisa para determinadas pessoas, determinados países. Dizem que a matemática ela é exata. A matemática não é exata. A matemática é humana, como qualquer área do conhecimento. Porque sem a gente, sem as pessoas, dificilmente nós conseguimos produzir conhecimento e fazer esse conhecimento circular. Certamente foram muitos esforços para vocês estarem aqui. Muitos esforços individuais. Mas é muito importante não perder de vista que nenhum de vocês, nenhuma de vocês, está aqui sozinho. Graças aos pais, às mães, aos responsáveis, vocês chegaram até aqui.
graças aos professores, às professoras, a toda a equipe de colaboradores, servidores públicos municipais, estaduais, vocês estão aqui. Graças à coordenação da UBMEP, que não se cansa de fazer ações para promover as Olimpíadas anualmente, vocês estão aqui. Então, que esse prêmio que vocês estão recebendo, que vocês pensem assim, tem um pouquinho dele em cada uma das pessoas, em cada uma das pessoas que ajudaram vocês a chegarem até aqui. Felicitações, felicitações a todos e a todas. Muito obrigado e uma boa cerimônia a todos e a todas. Agora a gente vai convidar, passar a palavra, a senhora pró-reitora de Cultura e Extensão Universitária da Universidade de São Paulo, professora doutora Marli Quadros Leite. Boa tarde, gente. Boa tarde. Em primeiro lugar, saúdo os estudantes e as estudantes que brilham aqui nesse momento. Saúdo a mesa, não vou fazer nominato, mas em nome do nosso diretor do Instituto de Matemática, o professor Dr. Ronaldo Hashimoto, saúdo todos os colegas da mesa. Saúdo também pais, irmãos, né, todas as famílias e os vovôs e as vovós que estão aqui. Então, eu e a Luísa dizíamos ali há pouco se nós também, né, como avó e avô, estaríamos muito felizes de ver, se fosse o caso, nossos netos aqui. Então, isso é uma felicidade muito grande. Para vocês, queridos medalhistas, desejo muitas felicidades e espero um dia vê-los aqui. Eu acho que isso seria uma felicidade para nós todos. Digo isso em meu nome próprio e pela USP, em nome do nosso reitor, professor Carlos Gilberto Carlotti Júnior, e da nossa vice-reitora, Maria Arminda do Nascimento Arruda. Então, vocês são, né, o futuro. Acreditem no potencial de vocês. E esse momento aqui é um sinal muito claro de que vocês têm um futuro garantido, né? Seja em empresas, seja nas universidades, nas escolas. Nós precisamos muito de grandes professores. Se vocês estão aqui, vocês tiveram, com certeza, muito bons professores e professoras de matemática que os estimularam. Então, né, nossa condição de professor tem esse alento, né, na nossa alma. Nós fazemos o futuro por meio dos nossos estudantes, dos nossos alunos. Então, eu desejo que vocês, os medalhistas, as famílias, estejam muito felizes hoje, comemorem muito essa data, e eu trago aqui o meu coração e a minha alegria, né, para comemorar com todos vocês esse momento. Um abraço. E agora, passamos a palavra ao senhor pró-reitor de graduação da Universidade de São Paulo, professor doutor Aloísio Augusto Cotrim Segurado. Boa tarde a todas e todos. Eu também queria expressar aqui a minha grande satisfação, inicialmente cumprimentando na pessoa do professor Ronaldo todos os colegas da mesa,
mas principalmente saudando os medalhistas e as medalhistas da UBMEP nessa sua 17ª edição. Para cada um de nós, professores, não pode haver motivo de maior satisfação do que ver o sucesso dos nossos estudantes e das nossas estudantes. Que eles possam, no futuro, nos superar em todas as esferas da sua vida pessoal, é o nosso maior desejo. Eu trago a vocês, na tarde de hoje, também os cumprimentos efusivos do meu colega, professor Marcos Neira, pró-reitor adjunto de graduação da Universidade de São Paulo e ex-diretor da Faculdade de Educação, que mais do que ninguém compartilha comigo esse sentimento do que é ser um professor e do quanto este momento torna os professores e as professoras felizes. Este é um momento em que vocês, pelo brilhantismo que demonstraram nas provas da UBMEP, demonstraram a dedicação que têm ao conhecimento e à ciência. Há uma lenda que diz que Galilei teria dito que a matemática é a linguagem pela qual Deus escreveu o universo. Eu não sei se essa fala é verdadeira ou não, mas de qualquer sorte entendam que a matemática é de fato uma linguagem universal que nos une a todos e continuará nos unindo independentemente do caminho de vida profissional e de carreira que venhamos a eleger no futuro. Eu trago hoje aqui para vocês não só o cumprimento por esse prêmio recebido, mas também um convite, que vocês fiquem atentos às possibilidades de ingresso na Universidade de São Paulo e dizer a vocês que hoje é a nossa maior satisfação saber que dentre os 11.147 alunos e alunas que ingressaram na Universidade de São Paulo em 2023, 54% fizeram o ensino médio integralmente em escolas públicas. Esta é a política de inclusão adotada pela nossa universidade de modo a ampliar a diversidade do nosso corpo discente, do nosso alunado, buscando a representatividade real da sociedade paulista e brasileira dentro da nossa comunidade. Quero dizer a vocês que, para além da reserva de vagas para alunos de escolas públicas, há também a política de inclusão para alunos autodeclarados pretos, pardos e indígenas, e estamos hoje nos valendo de duas modalidades de ingresso que eu convido vocês a prestarem bastante atenção: o concurso vestibular tradicional da FUVEST e um novo modelo de ingresso que é implantado este ano em substituição ao SISU, o Enem USP, que usa para ingresso na nossa universidade as notas que vocês obterão na prova do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Prestem atenção a essas oportunidades, porque nos será extremamente gratificante reencontrá-los nos próximos anos, na semana de recepção aos calouros da USP. Para finalizar, quero dizer que a Universidade de São Paulo, em conjunto com a Universidade de Campinas, Estadual de Campinas, a Unicamp, e a Universidade Estadual Paulista, a Unesp, estão trabalhando em conjunto com a Secretaria Estadual de Educação na construção de uma possível terceira modalidade de ingresso às universidades estaduais paulistas, que poderá ser baseada numa prova seriada a ser aplicada aos estudantes da rede pública do ensino do Estado de São Paulo, no primeiro, no segundo e no terceiro ano do ensino médio. Então, fiquem atentos a todas essas possibilidades hoje já existentes ou em construção para os próximos anos, porque será realmente muito, muito bom para nós nos reencontrarmos na semana de recepção aos calouros. Eu não posso finalizar sem prestar um agradecimento muito especial aos professores e professoras de matemática que souberam honrar a missão de cada um deles e delas, preparando vocês para um desempenho tão brilhante. Muito obrigado, parabéns e continuemos festejando.
E agora, o senhor diretor do Instituto de Matemática e Estatística da Universidade de São Paulo, professor doutor Ronaldo Fúmio Hashimoto. Muito boa tarde a todos e a todas. Gostaria de dar boas-vindas em nome da direção do Instituto de Matemática e Estatística da USP. Gostaria de saudar a mesa, os representantes da Secretaria de Educação Municipal e Estadual, nossos pró-reitores, né, e também a Maria Elisa e a professora Ana Catarina, que são da UBMEP, que trabalham para o UBMEP. Sem dúvida também, a presença dos nossos pró-reitores nesse evento nos honra e nos estimula ainda mais a participar de projetos importantes como a UBMEP. A UBMEP não é apenas uma Olimpíada, é muito mais do que isso, né? É o esforço de muita gente que trabalha depois para garantir o acompanhamento de jovens talentosos para que possam aperfeiçoar em seus conhecimentos em matemática. Desde, né, o ensino fundamental até passando pela graduação e pós-graduação. E também é com muito orgulho que temos vários docentes do Instituto de Matemática participando das diversas atividades da UBMEP, desde a elaboração de provas, né, a aplicação de provas, a correção de provas, no acompanhamento depois, no PIC, no programa PIC, e também no programa PICME. Muitas vezes, né, nós nos damos conta de tanta atividade participativa e tantas que transformam tantas vidas, mas que nós nos orgulhamos do muito dos frutos desse trabalho árduo. Mas agora também gostaria de dirigir-me diretamente aos atores principais deste evento. Caríssimos premiados e premiadas da Olimpíada Brasileira de Matemática, das escolas públicas e privadas, é uma honra, é uma alegria estar aqui com vocês para celebrar as suas conquistas e reconhecer todo o esforço, dedicação e talento que demonstraram ao longo dessa jornada tão desafiadora. Os prêmios aqui recebidos não são apenas símbolos de uma conquista individual, mas também representam a capacidade de superar desafios. Esses prêmios são testemunho do seu trabalho, inteligência e dedicação. Vocês provaram que a excelência não é um destino distante, mas um objetivo alcançável, com dedicação e paixão. Lembre-se que o sucesso não é apenas o resultado de uma competição, mas é uma jornada contínua. Continue a nutrir a sua paixão por matemática e nunca deixem de sonhar grande. Os obstáculos que podem surgir no caminho podem surgir, mas tenham certeza de que vocês, com determinação, irão superá-los. O IME deseja para vocês uma linda jornada e um futuro repleto de realizações. Muito obrigado. E agora, o senhor presidente da Sociedade Brasileira de Matemática, professor doutor Paolo Piccioni. Boa tarde a todas e a todos. E a lenda diz que matemáticos são meio desajeitados, né? Desorganizados. Essa não é uma lenda, é a verdade. E então, para ser presidente da sociedade, você tem que ser um campeão dessas coisas, né? Por isso eu fui escolhido. E aí, por isso eu preciso me preparar quando eu tenho uma oportunidade tão importante de falar na frente de jovens tão brilhantes como vocês. É bom não estar despreparado, né, para não passar
uma impressão ruim dos matemáticos, porque eu quero dizer para vocês que é uma grande alegria estar reunidos aqui juntos com vocês para celebrar o talento, a dedicação de jovens brilhantes que conquistaram as medalhas da Olimpíada Brasileira de Matemática, Olimpíada Brasileira de Matemática das Escolas Públicas, né, a querida UBMEP. E eu quero parabenizar cada um de vocês pelo impressionante desempenho e pela coragem também em enfrentar desafios matemáticos que muitas vezes parecem impossíveis, né? Vocês são, de alguma forma, os heróis da matemática, né, nesse momento. E, como já foi observado, a matemática é uma linguagem universal, né, que transcende fronteiras, né, e nos permite compreender o mundo ao nosso redor de maneira única. Ela está presente em tudo, né, na música, né, nos esportes, e é um pouco a arte de desvendar padrões e resolver enigmas, né. Um jogo intelectual que estimula a nossa mente e nos leva a conquistas incríveis, né? E vocês são, nesse momento, os mestres desse jogo. Vocês são detentores de conhecimentos matemáticos que podem mudar o futuro um pouco, né, da nossa sociedade, da nossa comunidade, do nosso país. O mundo precisa de pessoas que são capazes de pensar de forma lógica, né, de analítica, criativa. E a matemática prepara para isso. E se lembre que a matemática não é apenas sobre números e equações, né? Ela é também uma aventura emocionante, cheia de descobertas e de surpresas. E ela nos ensina a persistir diante das dificuldades. E também queria falar para vocês que não deixem que a matemática seja uma jornada solitária. Busquem sempre o apoio dos colegas, dos professores, da família, né? A colaboração e o trabalho em equipe são essenciais para enfrentar desafios ainda maiores e alcançar resultados extraordinários. Eu gostaria de ressaltar que as medalhas conquistadas nessa premiação terão um impacto significativo na vida profissional de cada um de vocês. Essas conquistas comprovam não apenas suas habilidades matemáticas, né, mas também sua perseverança, sua dedicação e sua capacidade de enfrentar desafios. As medalhas da UBMEP abrirão portas para oportunidades únicas em suas carreiras. Elas serão um diferencial em seus currículos, né, chamando a atenção de universidades, empresas e instituições de pesquisa, como a nossa universidade, nosso instituto, né. Essas conquistas serão reconhecidas e valorizadas em todos os cantos do Brasil, podem ter certeza disso. E tem mais uma coisa que eu quero falar para vocês, que essas medalhas também têm um outro poder. Elas vão inspirar outras pessoas. Elas vão mostrar que a matemática pode ser um caminho para o sucesso. Vocês, de alguma forma, vão se tornar exemplos, né, para as próximas gerações. E esses estudantes serão incentivados a explorar o fascinante mundo da matemática através, né, do exemplo que vocês estão dando para eles. Aproveitem esse momento para celebrar suas conquistas, mas também para refletir sobre o impacto que elas terão em suas vidas e na vida daqueles que vocês irão inspirar. Parabéns novamente a todos os medalhistas, que essa premiação seja apenas o começo de uma trajetória brilhante e repleta de realizações na matemática em todas as áreas que vocês escolherão para o futuro de vocês. E muito obrigado por nos inspirarem com sua dedicação e talento. Divirtam-se nessa noite especial, celebrem suas conquistas e lembrem-se de que o mundo é o seu tabuleiro, onde vocês são os grandes jogadores. Muito obrigado e um abraço a todos. Bom, e agora convidamos a professora doutora Ana Catarina Pontoni Helmeister, coordenadora regional do município de São Paulo. Bom, boa tarde a todos. A minha é a última fala, vocês não precisam se preocupar tanto. E pretendo ser breve. A minha fala é mais de agradecimento. Eu quero agradecer ao Instituto de Matemática e Estatística e à coordenação
regional da OBMEP, a coordenação geral da OBMEP, administração do INPA lá no Rio de Janeiro, que nos apoiaram e esse apoio foi essencial para poder realizar essa cerimônia aqui com vocês. Depois disso, eu quero agradecer a presença dos pró-reitores, que muito nos honraram, dos representantes das secretarias estadual e municipal da educação, e do Paulo Piccioni, presidente da SBM, que veio aqui prestigiá-los. Eu quero dar os parabéns a todos vocês medalhistas, porque realmente, se vocês estão aqui, vocês fizeram um esforço muito grande. Todos nós sabemos que a OBMEP é um evento, é uma Olimpíada gigante, que tem mais de 18 milhões de estudantes inscritos na sua primeira fase, com 55 mil escolas no Brasil todo. E conseguir uma medalha nessa Olimpíada é um feito que merece muitos elogios. Então, eu agradeço aos pais, a todos os professores de matemática, às diretorias de ensino e às secretarias, todo o trabalho que eles nos ajudam a desenvolver, aos professores de matemática que estão aqui presentes, premiados e não premiados, aos representantes das diretorias de ensino, que eu estou me repetindo, eles devem, nós temos vários representantes aqui, porque sem o trabalho deles, sem a logística de distribuição de escolas e centros de aplicação que as diretorias nos ajudam a fazer, nós não poderíamos aplicar o BMEP nessa cidade gigantesca que é São Paulo. Só para vocês terem ideia, eu tenho escolas participando do BMEP na cidade de São Paulo, que diz são 75 quilômetros aqui da cidade universitária. Então, sem as diretorias de ensino que recebem apoio das secretarias, tanto as diretorias estaduais e municipais, sem elas, a OBMEP não seria possível de ser feita aqui na cidade de São Paulo. E também aos professores, porque todos eles, né, porque eu sei que sem vocês, os professores de matemática que incentivam vocês todos, vocês não teriam chegado até aqui. E também aos familiares, aos pais, que certamente apoiaram vocês todos para poderem estudar e poderem chegar até a uma medalha. Como eu disse, eu vou falar pouco, porque eu acho que nada melhor para encerrar uma fala, as falas aqui dessa cerimônia, que um aluno falando para aluno. Eu estava, dois meses atrás, eu estava caminhando pela cidade universitária num sábado, e de repente para um rapaz numa bicicleta, desce e vem me abraçar. Eu até me assustei, eu não sabia quem era, e aí, bom, ele precisou se identificar, levou um tempo para eu reconhecer. Nesse rapaz, que é aluno da Escola Politécnica hoje, um menino que foi comigo, foi numa das primeiras delegações para a cerimônia nacional dos premiados com medalha de ouro da UBMEP, que é o Ricardo Lago. Eu o convidei, então, eu cedo a minha fala para o Ricardo, que é um aluno, foi um ex-aluno, ex-medalhista, foi aluno do PIC, porque... pode subir, Ricardo. Mas só para... dizer, o Ricardo, ele foi aluno do PIC, aliás, a coordenadora Cristina Serra do PIC, daqui de São Paulo, está aqui, muito obrigada pelo auxílio aí na organização. Ah, eu não posso me esquecer, eu quero agradecer a nossa equipe de voluntários, que são os alunos que estão por aí, de camiseta preta, que organizaram toda a cerimônia. Parabéns a eles, que deu muito obrigada. Então, o Ricardo foi um ex-aluno PIC, porque um diferencial da UBMEP é que a UBMEP não dá medalha, esse aluno é um bom estudante de matemática, e até logo. Não. Nós oferecemos todo um programa de estudo dirigido e orientado com material elaborado pelo BMEP durante todo o ano seguinte ao ano que o aluno recebeu a medalha. Esse programa é o programa PIC, que é o Programa de Iniciação Científica, que todos vocês aqui, a maioria, pelo menos, que está aqui presente, participa desse programa. E o Ricardo também é um ex-PIC, ex-medalhista, e eu passo a palavra para ele, para falar de aluno para aluno. Bom, meus cumprimentos aos prezados senhores e senhoras que estão aqui nessa mesa hoje, aos magníficos pais e responsáveis,
e aos inteligentíssimos alunos que estão aqui nessa tarde. Eu me chamo Ricardo, fui premiado no MIMEP 7 vezes e vim hoje, a pedido da tão querida professora Ana, contar um pouquinho da minha história. Já adianto que, como eu participei várias vezes dessas premiações, eu sei bem o quanto que, nesse momento, é cansativo ficar ouvindo todos esses discursos. E ainda mais a cidade em que a gente está cheio de energia, a gente acaba inventando mil coisas para fazer e a última delas é prestar atenção. Já vi de tudo. Nesse momento já está amarrando o cadarço, já está roendo a unha, tem gente que saca o baralho, enfim, não vou continuar para não me comprometer. Mas é claro que eu também sei a importância disso tudo aqui, né? E por isso fiquei muito contente com o convite. Contudo, prometo focar aqui no que para mim é essencial. O que foi a UBMEP para mim? A minha primeira medalha eu ganhei quando eu estava no 6º ano e foi de prata. Eu lembro que simplesmente botaram todo mundo na sala para fazer uma prova e depois trouxeram a notícia de que eu tinha passado para a segunda fase. Então, consegui minha primeira medalha, aí fiz o pique, ganhei mais uma, aí fiz o pique de novo, ganhei mais uma e assim por diante. Enfim, acho que vocês entenderam o ciclo. No ensino médio, então, consegui uma bolsa numa escola particular e daí em diante deslanchei. Prestei muitas outras Olimpíadas, ganhei medalha de física, consegui ouro na Nacional de Química, mas até hoje, estudando aqui na Engenharia Elétrica da USP, e tentando conseguir algum dinheiro para ir tirar duplo diploma na França, eu ainda respondo em todas as minhas entrevistas que a medalha mais importante para mim foi aquela prata de 2013. Por quê? Porque ali foi a origem de tudo. Aquele dinheirinho meu que eu ia retirar todo mês no Banco do Brasil mudou completamente meu olhar para a realidade. Ainda mais quando ele, depois, virou uma máquina fotográfica para eu filmar e gravar vídeo com a minha irmã. Nossa, ali mudou tudo. Com esse incentivo a continuar estudando, eu percebi o quanto que valia a pena levar a sério aquilo que os professores me propunham. Hoje, eu tive que escolher entre a segunda e a terceira melhor escola de engenharia da França. Mas só porque, algum dia lá atrás, eu encontrei um lugar que me mostrasse o caminho. E agora que você já entrar nessa dança, cara, não para, só vai. Segue para onde você quiser, que não vale ficar parado. E não pense que tem que ser só em matemática, não. Vou contar um segredo para vocês. Essa prova que vocês fizeram e que trouxe vocês até aqui, não é só de matemática. Se você pegar e olhar atrás para ver o rótulo dos ingredientes, vai ver que tem muito raciocínio e muita lógica na composição também. E por isso que ela é tão sensacional. Matemática pura tem, por exemplo, na UBM. E se eu fosse tão bom nisso, era para eu ter pelo menos saído da primeira fase da prova, que não aconteceu. Agora, essa forma de pensar e raciocinar a partir das situações concretas, que é o que a UBMEP propõe, é uma coisa que você aplica em qualquer lugar que você for. Basta levar a sério o que você encontrar. Um exemplo disso é o PICME que eu fiz, que depois é uma iniciação científica quando você está na graduação, e que não te obriga a fazer iniciação científica em matemática. Seja, então, nos estudos, no trabalho, até quando você está conversando com você mesmo, esse olhar é importante. A inteligência você leva para qualquer lugar. E aqui deixo o recado. Bora nessa. Porque a primeira parte, que era ser picado pela UBMEP, vocês já conseguiram. Daqui pra frente, continua. Enfim, agradeço o convite da professora e desejo a vocês uma ótima premiação. Ele, a presença dele aqui, ele saiu correndo da poli, pôs até um terno, olha aí, botou um paletó para chegar aqui, tudo bem? Muito obrigada. E eu só queria reforçar uma coisa que ele disse, que é o PICME. Os medalhistas da UBMEP não só têm oportunidade de fazer o PICME, que é o Programa de Iniciação Científica, enquanto estão na educação básica, mas há também bolsas
bolsas da CAPES, que são especialmente reservadas para alunos medalhistas da UBMEP, que é um programa de mestrado, PIC-ME, é Programa de Iniciação Científica e Mestrado. E esse programa dá uma bolsa para os alunos, enquanto estão na graduação, que podem fazer um mestrado e podem continuar estudando. E o importante é que não é só em curso de matemática. O PIC-ME, você pode estar no curso de qualquer outra área, como o Ricardo estava na escola de engenharia e ganhou essa bolsa e conseguiu continuar estudando com o PIC-ME. Enfim, parabéns a vocês todos, vocês merecem toda a nossa admiração por estarem aqui e terem ganho essa medalha. Um beijo. Homenagens aos professores de escolas premiadas. E aí, para proceder à entrega dos certificados das 15 escolas premiadas, nós convidamos os componentes da mesa. E agora, convidamos os componentes da mesa para a entrega dos certificados aos professores. Salva de palmas para esses professores maravilhosos, gente. Vamos lá. É muita competência trazer essa quantidade de alunos aqui, hein? E para realizar a entrega, convidamos os componentes da mesa mais uma vez e os 230 medalhistas de bronze do município de São Paulo. Vamos! Vai dar início à entrega das medalhas aos alunos que se destacaram e foram premiados com a medalha de prata. Foram 102 medalhistas de prata no município de São Paulo. Palmas para essa galera! E agora a gente vai iniciar a entrega dos certificados dos alunos que se destacaram e foram premiados com medalha de ouro. Palmas!